Hora que a gente ama aqui no programa, porque falar de sapato sempre é muito bom, não é? É maravilhoso, Carmen. Então, ó, suri chique aqui pra nós. E a gente vai começar a mostrar a minha botinha. Esse grande achado. Gente, olha aqui, ó. Olha aqui, só pra não dizer que é mentira. Claro que a minha já tá bem velhinha, porque eu uso ela direto. Mas ela é tão confortável, e ela é super elegante, não é, Cris? Ela é linda, Carmen, e quando tu postou nos teus stories, fez um sucesso, que eu batalhei pra conseguir outra. Tá aí, essa é a única 36. Então, ó, quem quiser, quem tiver o pé tamanho 36 e quiser, liga agora. Lembrando que a Suri Chique trabalha com marcas muito bacanas, como George Bischoff, Carrano, não é? Capodarte, a preço de outlet, gente. E daí, quando a gente vê que este sapato está preço de outlet, a gente tem vontade de morrer. É uma mulherada surta. Eu tenho um preto desses, que ele é lindo. A Cris vai ver se consegue essa cor, mas ele é maravilhoso, é divino, né? Ficou muito delicado a combinação do nude com os detalhes em preto. E existe uma tendência muito grande, para quem acompanha a moda, dessa gaspe aqui bem alta. Isso aí é, a gente está vendo muito nos street style, nos desfiles. Olha que lindo, gente. É que vamos combinar que Carrano sabe o que faz. É verdade. Capricha nos modelos. Este aqui eu tava dizendo pra Cris. Eu achei ele também incrível. Ah, ele ficou bem diferente, né, Carmen? Esse salto tá bárbaro. Né? O desenho do sapato ficou lindo na lateral. Então, ó, olha aqui. E ele no pé fica sensacional. E ele é muito confortável. Ó, eu achei muito legal esse sapato. E ele tem uma altura boa, não é, Cris? Uma altura perfeita, pra deixar bem confortável mesmo. Esse aqui é um George, né? Também lindo. Filho único, Carmen. Também filho 37 único. 37 esse. 37, ó, gente. Esse aqui a gente não falou. Esse filho único. Ficou filho único, não era. Tinha 36 e 37. O 37 foi, fiquei só com 36. Tá. Então, ó, quem quiser... Pelo visto, só as 36 estão sendo privilegiadas. Este modelo aqui, gente, eu tô chorando por ele. Porque eu tô apaixonada. Ele ficou lindíssimo. Olha o que é esse sapato nesse degradê. Não, e esse é um sapato que vai inverno e verão, né, Cris? Inverno, com certeza. Entra inverno. E olha o que é esse, a curvatura desse sapato. Esse sapato aqui é uma obra de arte. E ele tá maravilhoso nesse degradê aqui. Ah, incrível. Começa no nude e ele vai... É um vinho, né, Carmen? É, um marsala bem fechado. Bem fechado, né? Uhum. Bom, daí na linha de escarpãs, temos também essa joinha, que é Speed Pool, com verniz e a ponteira branca, que também tá luxo. Que é a coleção atual do George, que tá fazendo muito sucesso. Não, tá lindo. E tu sabe, Cris, que eu sou muito, assim, do sapato diferente, da cor... da estampa, e eu acho que ele faz uma diferença na roupa. A gente tem que ter o básico, né, Carmen? É. Mas tem que ter um escarpão diferente pra... Não, tu imagina no verão, tu botar um vestido branco com um sapato desse. Chiquerésimo. Ou uma calça, jeans branca, que tá voltando com tudo agora, o jeans com branco, tudo, né? Com tudo. Olha aqui, senão é maravilhoso. Bom, indo ainda pra linha de escarpãs, é claro que não poderia faltar um nude total, mas esse nude tem uma biqueira de verniz e o resto em couro. E ele tá lindo, né? Ele tá classudo. Tá bem bonito. É delicado pela ferragem dele, né? Ficou bem bacana. Lembrando, gente, assim, ó, que o nude tem um poder de alongar muito a perna. Se o escarpão já alonga a perna, se ele é nude, então nem se fala. E os nudes, eu não sei se vocês sabem, que cada pessoa tem o seu nude. Porque depende da cor de pele. Então o nude, ele pode ser essa cor, ele pode ser essa cor, pode ser essa cor. Então, dependendo da cor de pele, quanto mais próximo do tom da tua pele, mais ele vai alongar. E já adianto que eu consigo vários tons de nude. Ela consegue tudo que a gente quer. Ela vai atrás e traz tudo. Daí um meio saltinho, para aquelas que amam o conforto, não é? Também, como o George gosta dessa mistura de cores, ele não gosta é? Bastante. E impressionante como ele consegue deixar o sapato delicado, sem ficar agressivo, sim, né? Total. Total. E essas ferragens aqui também que o George usa, eu acho elas muito chiques. Ele consegue deixar qualquer sapato muito classudo, muito. Né? Muito. E vamos finalizar, então, com a sapatilha que todo mundo tem que ter, né, gente? Porque por mais que a gente... Também sal, coleção atual da tem do George. Ter, mas aqui, também ó. Filho único. Também filha única. É? É, 35.
Esse é pezinho de anjo mesmo. Ó, 35. Apesar de que eu acho que sapatilha acaba vestindo um 36 também, né? É, dependendo sim. Né? Dependendo sim. Olha aqui, ó, gente. Senão é linda de morrer. E o que eu gosto das sapatilhas que a Cris traz pra nós é que elas são bem rasinhas. Eu não gosto daquela sapatilha que tem saltinho. Sim. Eu gosto daquela clientes preferem. Fica bem... Mas a maioria gosta mesmo desse modelinho. Bemzinha, não é? E essa aqui tem bico fino, então ela é chiquezinha. Ela fica bem até com short. Fica. Né? Vestidinho, short. A sapatilha de bico fino, Carmela, compõe vários looks. Vários, né? E a Surichique não é só isso, porque a Surichique tem muito mais. E se a gente quer, tem um sapato na cabeça, liga pra Cris, que a Cris vai atrás, procura. Mas tem muita coisa pronta entrega, não é, Cris? Tem bastante. Marcas super consagradas a preço de outlet, como a gente explica aqui toda semana. O outlet é um preço abaixo do preço usado, aplicado nas lojas, não é? Que as lojas usam, porque são peças que ou acabaram a grade, mas são da estação. Isso que é importante falar. Sem dúvida, que as pessoas associam, né? Outlet é uma coisa bem antiga, ultrapassada. Tem muita coisa de preço atual. Tanto... Então, e o exemplo, tá na tua mão, tem, tá no escarpão. Isso então, aqui tá recém acontecendo na Europa, né? Recém acontecendo, então, gente. Não vamos perder tempo, né, gente? Não vamos perder tempo. Até porque, na próxima gravação, tu me dissesse, já vem com novidades. Pretendo, se Deus quiser. Não esquece de mim, hein? Tá bom. Surichique, ó, telefone é aqui no nosso GC, liga já. Convido um monte de amigas, chama a Cris, que a Cris vai até você e leva, ó, um monte de sapato pra gente experimentar.